Boa noite. Em nome da Câmara dos Vereadores, nós agradecemos a presença de todos. Seja bem-vindo a esta casa. Agradecemos também à Rádio São Pedro FM 105.9 e aos ouvintes que acompanham a nossa sessão. Convido a todos juntos a rezar um Pai Nosso. Havendo o número de presença legal em nome de Deus, damos por iniciada a sexta sessão ordinária da Câmara Municipal de São Pedro Ivaí, do ano de 2024. Passamos agora para o expediente, onde teremos a leitura das correspondências recebida e expedida. Mensagem 5/2024, São Pedro do Ivaí, 19 de março de 2024. Senhor Presidente, demais vereadores, é com grata satisfação que submetemos, em regime de urgência, para apreciação e deliberação desta colenda edilidade, o projeto de lei 5/2024, que versa sobre a abertura de crédito adicional suplementar no vigente orçamento, para dotações orçamentárias referentes a readequação do piso da capela mortuária e aquisição de duas estufas agrícolas para reestruturação do viveiro municipal. Antecipando agradecimentos pela atenção, apresento no ensejo renovados protestos de consideração e apreço cordialmente Maria Regina Della Rosa Magri, prefeita municipal. Projeto de Lei 5/2024. Súmula, autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no vigente orçamento e dá outras providências. A Câmara Municipal de São Pedro do Ivaí, Estado do Paraná, aprovará e eu, prefeita municipal, sancionarei a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir no orçamento municipal do corrente exercício um crédito adicional suplementar no valor de até 220 mil reais, para abertura de dotação orçamentária abaixo. Órgão: Secretaria, Obras, Viação e Serviços Urbanos. Unidade, Divisão de Obras, Investimentos em Infraestrutura Urbana e Rural. Obras e instalações, 60 mil reais. Fonte: 3886, Seção Onerosa, Pré-Sal, Lei 13.885/2019, exercício anterior. Órgão: Secretaria Agricultura, Pecuária e Agronegócios, Divisão de Agricultura, Manutenção de Secretaria de Agricultura, Pecuária e Agronegócios, Equipamento e Manutenção, Materiais Permanentes, 160 mil. Fonte: 31016, Transferência Especial, Emendas Individuais e Positivas, exercício anterior. Artigo 2º. Como recurso para crédito de que trata o artigo anterior, fica utilizado o mesmo valor proveniente do superávit financeiro das fontes de recursos 3886, Seção Onerosa de Pré-Sal, Lei número 3.885/2019, exercício anterior. E 31016, Transferência Especial, Emendas Individuais e Positivas, exercício anterior. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Edifício da Prefeitura Municipal de São Pedro do Ivaí, Estado do Paraná, 19 de março de 2024, Maria Regina Della Rosa Magri, Prefeita Municipal. Ofício 70/2024, São Pedro do Ivaí, 1º de abril de 2024. Senhor Presidente, com o presente caminha a alta consideração dos senhores vereadores o incluso projeto de lei em regime de urgência, que tem por finalidade criar o Fundo de Saneamento Básico e Ambiental, FMSBA, do município de São Pedro do Ivaí, conforme justificativo em anexo. Antecipando agradecimentos pela atenção, apresento a Vossa Excelência, no ensejo, renovados protestos de consideração e apreço cordialmente Maria Regina Della Rosa Magri, prefeita municipal. Mensagem 6/2024.
Senhor presidente, senhores vereadores, encaminho a essa egrégia Câmara o projeto de lei municipal que tem por objetivo criar o Fundo Municipal de Saneamento Básico e Ambiental para atender às diretrizes dos repasses a serem realizados pela Sanepar. Sendo que nós temos a criação do Fundo Municipal de Meio Ambiente, todavia, este não atende os critérios exigidos pela Resolução 10/2022 da AGEPAR. Assim, para que possamos receber os recursos financeiros, há necessidade de regularização do município com cumprimento dos requisitos, sendo que um destes é a criação do fundo específico. Antecipando agradecimentos pela atenção e indispensável anuência, apresento a Vossa Excelência, no ensejo, protesto de consideração e apreço extensivo aos demais nobres camaristas. Cordialmente, Maria Regina Della Rosa Magri, Prefeita Municipal. Projeto de Lei 6/2023-2024. Súmula. Cria o Fundo Municipal de Saneamento Básico e Ambiental, FMSBA, do município de São Pedro de Ivaí e da outras providências. A Prefeita do município de São Pedro de Ivaí, Estado do Paraná, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, submete à apreciação da Egrégia Câmara Municipal de Vereadores o seguinte. Artigo 1º. Fica instituído o Fundo Municipal de Saneamento Básico e Ambiental, vinculado à Secretaria Municipal do Meio Ambiente, com a finalidade de concentrar recursos para custear, em conformidade com o Plano Municipal de Saneamento Básico do município, a universalização dos serviços públicos de saneamento básico. Parágrafo 1º. Os recursos do Fundo Municipal de Saneamento Básico e Ambiental serão aplicados exclusivamente em ações relacionadas a saneamento básico na área territorial do município. Parágrafo 2º. O Fundo Municipal de Saneamento Básico será gerido pela Secretaria Municipal de Meio Ambiente. Artigo 2º. O Fundo Municipal de Saneamento Básico e Ambiental, com personalidade contábil, procederá à execução orçamentária no âmbito de sua competência. Artigo 3º. Os recursos do Fundo Municipal de Saneamento Básico e Ambiental serão provenientes. Inciso 1. Repasses de valores do Orçamento Geral do Município. 2. Percentuais da arrecadação relativa a tarifas e taxas decorrentes da prestação dos serviços de saneamento básico. 3. Valores do fundo perdido que venha a receber de pessoas jurídicas de direito privado ou público, nacionais ou estrangeiras. 4. Receitas resultantes de doações, legados, contribuições em dinheiro, valores, bens móveis e imóveis de qualquer ordem que venha a receber de pessoas físicas, jurídicas ou de organismos públicos e privados, nacionais ou internacionais. 5. Rendimentos de qualquer natureza que venha a auferir como remuneração decorrente de aplicação de seu patrimônio. Inciso 6. Repasse de percentuais mensais da Companhia de Saneamento do Paraná, Sanepar, do seu faturamento do município de São Pedro de Ivaí. Inciso 7. Convênios, contratos ou acordos celebrados entre instituições públicas ou privadas e o município de São Pedro de Ivaí em compartilhamento com o Estado do Paraná, ou não, que tenham como objetivos os serviços de saneamento básico. Inciso 8. O produto integral das multas por infrações às normas ambientais. 9. Do valor de infrações ambientais apuradas pela Secretaria Municipal de Meio Ambiente. Artigo 4º. Os recursos do fundo serão contabilizados como receita orçamentária do município e serão movimentados através de conta bancária própria. Parágrafo 1º. O plano de aplicação dos recursos do fundo deverá respeitar o previsto na Lei de Diretrizes Orçamentárias e integrará o orçamento anual do município. Parágrafo 2º. A execução do plano de aplicação dos recursos do fundo será contabilizada, devendo seus resultados serem lançados na demonstração contábil do município. Parágrafo 3º. A execução orçamentária das receitas se processará por meio de obtenção do seu produto nas fontes indicadas no inciso 1 a 4 do artigo 2º desta lei.
Parágrafo 4º. Os recursos provenientes dos repasses a que se refere o inciso 5 do artigo 2º desta lei, destinados ao Fundo Municipal de Saneamento Básico e Ambiental, ficam vinculados à efetiva aplicação em saneamento básico, em ações de proteção, recuperação e conservação do meio ambiente. Artigo 5º. Os recursos do fundo serão destinados para, inciso 1, financiamento de atividades visando a de ações como obras de drenagem urbana, saneamento rural, limpeza urbana e manejamento de resíduos sólidos urbanos, além da preservação e recuperação de mananciais, a manutenção, melhoria e recuperação da qualidade ambiental do município. Inciso 2. Custeio da elaboração e execução de estudos, pesquisas científicas e projetos técnicos ambientais de acordo com as ações previstas do inciso anterior. Inciso 3. Aquisição de materiais necessários aos cumprimentos dos objetivos do fundo. Inciso 4. A reparação de danos causados ao meio ambiente no âmbito do município de São Pedro do Ivaí. Inciso 5. Outras despesas de interesse ambiental do município de São Pedro do Ivaí, assim consideradas e destinadas a: alínea A. Participação e promoção de eventos técnicos, científicos e educacionais, tais como seminários, simpósios, congressos, feiras, amostras e outros, que cumpram os objetivos do fundo. Alínea B. Promoção e execução de programas de capacitação e treinamento de mão de obra por meio de cursos, estágios ou outras formas, visando habilitar os recursos humanos para o desempenho de diversas funções para o desenvolvimento ambiental do município. Artigo 6º. O financiamento referido no inciso 2 poderá ser depositado organizações não governamentais mediante apresentação de propostas fundamentadas em parecer técnico sobre os benefícios ambientais do empreendimento para o município. Artigo 7º. Somente poderá receber recursos do fundo entidade não governamental sem fins lucrativos em funcionamento por no mínimo um ano, que esteja devidamente cadastrado na Prefeitura Municipal de São Pedro do Ivaí. Artigo 8º. Nenhuma despesa será realizada sem autorização orçamentária e, em casos de insuficiência ou de omissões orçamentárias, poderão serem utilizados créditos adicionais, suplementares e especiais nos termos da lei. Artigo 9º. Os recursos do fundo, destinados na forma dos incisos 1 e 5 do artigo 4º desta lei, serão geridos mediante convênio por instituições financeiras, observados os princípios básicos de preservação da integridade patrimonial do fundo e a minimização do retorno econômico, social e ambiental. Parágrafo 1º. Para a concessão de financiamentos com os recursos referidos no caput deste artigo, fica vedada a aplicação de taxas de juros negativas. Parágrafo 2º. As normas operacionais de enquadramento, concessão de financiamento, condições e beneficiários, entre outras, serão propostos pelo Executivo e referendado pelo Legislativo Municipal. Artigo 10. Constitui ativos contábeis do fundo. Inciso 1. Disponibilidades monetárias em instituições financeiras ou em orçamento próprio, oriundos de suas receitas. Inciso 2. Haveres e direitos que porventura vier a constituir. Inciso 3. Bens móveis e imóveis que forem adquiridos e direitos vinculados ao fundo. Artigo 11. Anualmente se processará o inventário dos bens vinculados ao fundo. Artigo 12. O passivo do fundo é constituído pelas obrigações de qualquer natureza que venha assumir. Artigo 13. Ao executor do fundo compete ainda: inciso 1. Firmar convênios, contratos, juntamente com o chefe do Poder Executivo, referente a recursos financeiros e ou técnicos, os quais serão administrados pelo fundo, previamente aprovados pelo CMSBA, submetendo-se ao referendo do Poder Legislativo Municipal. Inciso 2. Designar servidores municipais sem prejuízo de suas atividades para assessoramento e execução dos serviços contábeis. Inciso 3. Prestar contas da aplicação dos recursos do fundo nos prazos e forma da legislação vigente. Inciso 4. Representar ativa, passiva e judicialmente o fundo. Inciso 5. Propor alternativas de resolução de casos omissos no presente regulamento, tomando, quando necessário e urgente, outras
atribuições definidas pelo fundo. Inciso 6. Receber os recursos previstos no presente regulamento e depositá-los em conta bancária especial do fundo. Inciso 7. Realizar a aplicação dos recursos financeiros do fundo em disponibilidade, de forma a atender aos princípios estabelecidos no artigo 4º da presente lei. Inciso 8º. Elaborar análise da situação econômico-financeira do fundo para ser submetida pelo executor à apreciação do CMSBA. Parágrafo 1º. A organização contábil deverá permitir o exercício da função do controle prévio, concomitante e subsequente de informar, de apropriar e apurar os custos dos serviços e de interpretar e analisar os resultados alcançados em consonância com os objetivos do fundo. Parágrafo 2º. Serão emitidos semestralmente balancetes das receitas e das despesas do fundo e demais demonstrativos produzidos pela contabilidade do fundo passarão a integrar a contabilidade geral do município. Artigo 14. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Edifício da Prefeitura Municipal de São Pedro de Ivaí, 1º de abril de 2024. Maria Regina Della Rosa Magno, Prefeita Municipal. Era a que continha, senhor presidente. Terminado o expediente, não havendo matéria para a ordem do dia, passamos para as explicações pessoal. A palavra com o nobre colega vereador Marcos José Barbosa. A palavra com o nobre colega vereador Rildo Bernardo Camargo. Boa noite, senhor presidente, nobres colegas, vereadores, secretário jurídico, as pessoas que nos acompanham através das redes sociais, da rádio 105.9, do YouTube, né, e o link da Câmara. Bem, senhor presidente, eu inicio novamente, como eu disse, trazendo as reivindicações que a gente vem trazendo constantemente. E a semana passada me propus, né, coloquei à disposição para acompanhar, né, ou mostrar os pontos que estavam sem energia para a empresa que estava aqui na cidade. Ficaram aí, não fizeram o serviço. Agora não sei se é porque eu que estou pedindo, senhor presidente. Mas não fizeram alguns locais que eu pedi, que já faz desde o ano passado. Tá? E são três pontos, inclusive um é do lado do destacamento da Polícia Militar ali. Pode ser que não seja a lâmpada, como eu disse. Agora eles trocam a lâmpada, eles ganham por lâmpada. Eles vêm e trocam a lâmpada, mas de repente não é a lâmpada, de repente é algum problema que está tendo. Por isso que eu falo que tem que ser à noite para eles verificar isso daí. Tá? E por outro lado, alguns lugares faz rapidinho. Eu não vou citar os locais, mas eu acho que tem que fazer em tudo, né? Quando a gente vem trazendo aqui, não importa se seja na casa de um adversário político, na frente da casa de um adversário político ou não, tá? Mas tem que ser feito. Como eu disse, eu já falei até as ruas aqui onde que era, então provavelmente sabem aonde que é e não fizeram, novamente. Acabei de chegar na sessão aqui, passei de novo para verificar e infelizmente não está trocado, e eles tiveram aí 2 dias aí na cidade aí, não fizeram essa manutenção, tá? Aí, como eu disse anteriormente também, que eu falo, tem que valorizar as pessoas daqui, os profissionais da nossa cidade. Nós temos aqui a Eletro Marquini, né, que é o Pedrinho lá, que conhece a cidade toda, é um cara que realmente, se ele fosse participar, eu não sei se ele participou ou não, se ele ganhasse a licitação, ele estaria fazendo isso daí por amor à cidade, não pessoas que vêm de fora aqui para simplesmente só fazer o pouco e levar o dinheiro nosso embora, né? Eu acho que valorizar essas pessoas, já que teve um período que ele andou trocando algumas lâmpadas aí, tá? Naquele período que estava sem a licitação, eu acho que poderia ter conversado mais assim com ele, mais estrategicamente, né, para ver se conseguia. Tá? Então essas ruas que eu pedi, que essas pessoas vieram pedir para mim, infelizmente ainda não foram feitas, senhor presidente. Tá? Senhor presidente, eu gostaria de voltar um pouco nas sessões, que nós tivemos 3 sessões atrás, começamos uma votação em reuniões extraordinárias de reajuste salarial. Eu não sei o porquê, né, fazer extraordinária, sabendo que
O índice da infração estava desde janeiro, já sabia-se qual que era o percentual da infração. Já sabia que ia dar o percentual, então o porquê deixar na última semana, apurar, eles apuram os vereadores, que é urgência, se não votar não vai sair na folha de pagamento agora referente a março, né? Mas daí já sabia em janeiro. Tá? Pelo jeito que veio aqui já estava montado, já estava tudo certo. Tá? Já estava tudo certo. Um aumento que foi dado de 4,62, né? Para os servidores gerais, teve os professores, né? Também a classe magistério, que teve um reajuste, que foi um acordo junto ao APP. Tá? E eu peço que volte a fazer um planejamento para que a data base do servidor público, servidor geral, seja em janeiro, para eles não perder 2 meses, porque ele teve um aumento de 4,62, você desconta esses 2 meses que, infelizmente, teve infração já. Então, desses 4,62 diminuiu bem mais, então não foi isso aí, se for ver assim, questão de que a gente pode fazer nessa questão aí de voltar à data base, tá, senhor presidente? Por outro lado, senhor presidente, a gente sempre clama aqui pelo reenquadramento dos servidores. Falei que os servidores estão se aposentando com salário lá embaixo. Tem muitos que estão trabalhando que eles não querem aposentar, porque, como eu disse, eles não conseguem dar um sustento para a família, porque esse negócio deles não receberem, né, o nível, se ele não tiver o reenquadramento, que ele deveria estar no nível dele, ele recebendo gratificação, uma hora a mais aqui, uma hora a mais ali, isso daí não enquadra depois na aposentadoria. Eles estão no piso, a maioria dos servidores hoje está no salário mínimo, senhor presidente. E se eles forem aposentar agora, tem muitos aí, a gente vê que tem funcionários aqui que estão se aposentando, estão acamados. Eu falei, estão acamados, de repente eles não vão usufruir da aposentadoria, do tempo que ele prestou serviço para a nossa cidade. Por quê? Porque ganhava pouco e agora vai conseguir se aposentar. Está se aposentando, mas está de cama. Tanto que ele está gastando de medicamento hoje. Infelizmente, o que ele conseguiu, ele vai gastar assim com medicamento, com a saúde dele, que infelizmente não tá a 100%. E aí a gente vê, senhor presidente, alguns disparates que acontecem. Nós temos aqui, ó, eu fiz um levantamento, que nós temos hoje 267 funcionários efetivos. Nós temos 45 cargos comissionados. 10 estagiários, 4 efetivos que são as agendas de endemias e 35 outros que são frentes de trabalho. Totalizando uma folha de pagamento, senhor presidente, de 1.180.000 a folha de pagamento. Tá? E esse 1.180.000, a quantidade de cargos que está sendo criada através de uma lei que veio aqui, foi votada em regime de urgência também, criando cargos, mudando a estrutura dos cargos comissionados. Os cargos comissionados, a gente sabe que é aqueles que entram com o prefeito e saem com o prefeito. Então, a vida deles não está aqui, como os que estão ali de carreira. Agora, negar um reenquadramento, não dá um reajuste correto para os servidores que têm sua vida toda aqui, que equivale a 5,2% da folha de pagamento, esses 17 cargos que estão sendo criados através dessa lei. Criado cargos comissionados, vão ser indicados, vão ser pessoas que vão ser indicadas. Não vai ter concurso, nada, vai ser indicados. Vai dar 5,2. Se ela pensasse um pouco e desse 5,2 junto com a inflação que dava, daria 9 alguma coisa para os servidores, daria um benefício maior para eles, o que eles tanto esperam, né? Que não é só a inflação. Agora, criar 17 cargos, senhor presidente, num final de mandato, mudar uma estrutura de uma administração que está no final do mandato. Vai lá saber se o próximo o gestor que tiver, essa estrutura é a que ele vai, que vai ser propícia para ele executar o plano de trabalho dele. Agora, final de mandato, vai que jeito que vai mudar uma estrutura, que jeito que vai adaptar tudo isso aqui ainda? Então a gente fica assim, descontente com algumas coisas que acontecem. E o que a gente precisa realizar no nosso município, que vem sempre prolongando, falando, vou fazer o reenquadramento, vou dar isso. Não acontece. Aí acontece o quê? Contrata motorista, passa no concurso com salário mínimo, aí dá uma gratificação para ele lá de 300, 400 reais, mas aquilo ali só está agora aquele aumento, essa gratificação. Mas e quando ele for sair?
Aquilo ali não incorpora a base para ele. Aquilo ali se chama, sabe o que é? Agradar as pessoas para ficar na mão. Então, infelizmente, senhor presidente, as coisas que acontecem, o senhor como presidente, eu acho que não deveria acontecer desse jeito. Principalmente nessa questão dessa criação desse cargo. Olha aqui, eu tenho um projeto aqui, olha a quantidade de folhas que teve esse projeto. Tem as atribuições, que eu vi ali as atribuições, senhor presidente. Tem cargos que o chefe, ele não tem ninguém para ser chefe, ele é chefe no departamento dele. Então já não é chefe. Chefe você tem que ser chefe de alguma coisa. De alguém. Aí tem o diretor, depois tem o chefe, depois tem o chefe adjunto. Então tem coisas que a população, deixa eu falar, a população acho que não está sabendo. E nós, vereadores, temos que estar cientes para expor para a população. Não é nós chegar aqui e votar, confiar, a gente confia. Não estou falando de desconfiança e não estou falando que eu sou contra. Eu acho que nós aqui, nós temos que saber o que nós estamos fazendo aqui. Nós temos que saber o que estamos fazendo. Se todos os vereadores leu esse projeto de lei, eu acho que todos eles sabem que esse negócio aqui não está certo. Pode estar certo perante a justiça, que pode, ela tem o direito de criar. Mas perante a sociedade, não é moral. Não é moral faltando 6 meses para findar um mandato, mudar a estrutura. Foi mudado no começo do mandato, em abril de 2021, mandou para nós aqui, ó, mudou. Para 59 cargos comissionados. Agora foi para 71. Aumentou a folha de pagamento em 50 e poucos mil reais. E o que está precisando, que nós somos cobrados constantemente? É motorista para as ambulâncias, motorista para os carros que não tem, agora vai criar cargo de chefe de eventos. Presidente, tem aqui uma secretaria de eventos e comunicação. 3 chefes de eventos. Nossa. Antigamente era só feito pelo Departamento de Cultura, juntamente com as pessoas lá. Agora, 3 chefes de eventos. Está aqui, ó. Não sei se vocês viram aqui, ó. Está aqui, ó. E nós faltando motorista para levar paciente. Né? Auxiliar de serviços gerais, está faltando, tem essa frente de trabalho com 35, agora vai sair um concurso aí, que já, outra vez, final de mandato, fazer concurso. Então, senhor presidente, eu acho que a gente tem que esclarecer, nós estamos aqui como fiscal do povo, nós estamos aqui como fiscal do povo. E o que está acontecendo é aquele que sempre as pessoas falam, mas na verdade está falando, acho que tem que falar no espelho. É a velha política, não é assim que é a velha política que falam? De abraçar os camaradas aqui do lado e falar assim, ó, vem comigo. Então, na hora que for falar alguma coisa de velha política, pensa bem, ou senão entra na frente do espelho e fala. Porque isso aqui sim é velha política, faltando 3 meses, e a população está sabendo disso, que eles esperaram esse concurso, quanto tempo vai ter, vai ter, vai ter, agora vai ter. 17 cargos criados, agora cargo de comissão, vai colocar quem? Quem quiser, ou se, quem eles querem. Ou se não, sabe o que vai fazer? Pior ainda. Nós, com o índice de emprego que nós temos aqui, com a falta de emprego que tem aqui, pessoal se formando e tem que estudar para fora, crianças, jovens aí, que se formando, tem que procurar trabalho fora, e nós trazendo pessoas de fora para trabalhar aqui na nossa cidade, se nós temos profissionais aqui, senhor presidente. Nós temos profissionais aqui, aí que traz pessoas de fora para trabalhar aqui. Esse daí é a cidade acolhedora? Acolhedora só se for do pessoal de fora. Mas os daqui, os alunos que estão estudando, que estão incentivando a estudar, mas para quê? Nós temos quantos engenheiros civis aqui na cidade? Nós temos quantos advogados? Então, e para ir buscar fora? Por que isso daí? E agora, nessas criações de cargos, senhor presidente, volto a falar, foi votado na secretaria, foi dado empate, depois foi parado, ia retirar o projeto, depois voltou, nós acabamos a reunião segunda-feira passada. Segunda-feira passada acabou a reunião, aí chamaram e falaram assim, ó, já deu desempate aqui. Eu falei, não, eu não. Eu falei, senhor, lembra que eu falei? Eu falei assim, eu não escutei isso. Aí depois foi marcada uma nova reunião, aí foi votado, concordo, foi votado, e deu a votação que deu. A maioria ganhou. Vai fazer isso daqui? Vai fazer. A população tem que estar ciente, ó, vai fazer. Criar 17 cargos, aumentar R$52 mil na folha, enquanto que o servidor que precisa ali um reajuste maior, que está esperando aí 16 anos, um reenquadramento, que a vida dele está aí dentro, não teve. Então, por isso que eu discordo, senhor presidente. Eu discordo de algumas coisas que acontecem e depois fica jogando que a gente é o contra, é o adversário que não quer deixar trabalhar. Nós estamos deixando trabalhar constantemente, o que nós já falamos, nós estamos devolvendo recurso, fazendo de tudo para ajudar. Só que, infelizmente, senhor presidente, tem hora que tem que ser conivente com algumas coisas. Eu não sou conivente com algumas coisas que eu acho que está fora do normal. Era só isso, presidente. Muito obrigado. Eu concordo com o nobre colega vereador Rildo a respeito do salário dos funcionários.
Eu não sei por que deixa os funcionários perder os 2 meses. Então, Rildo, vamos ver quem que vai ser os novos vereadores aí e brigar para não acontecer mais aí, porque agora não tem mais jeito, né? Agora já está acabando, então não tem mais jeito. Então a gente está vendo aí os funcionários tá perdendo 2 meses. Os meus funcionários, janeiro, já estão tá recebendo o salário novo. Então por que a prefeitura? Eu não sei se as outras prefeituras é assim, também não sei. Mas eu acho que está errado. Então, a próxima, os vereadores que entrar aí, brigar com a prefeita, ou com a prefeita, aquele que ganhar, para mudar isso aqui, para ver se aumenta o salário no começo do ano, em janeiro. A palavra com o nobre colega vereador Wilson Tavares. Boa noite, senhor presidente, nobres colegas, ouvintes da 105.9 e demais meios de comunicação. Estamos aí no. Graças a Deus veio a chuva, senhor presidente. E o problema da dengue aumenta no Paraná, aumenta no nosso município. Agora choveu, dessa chuva maravilhosa hoje, muito boa para a agricultura, precisando. Peço aí, encarecidamente, que as pessoas, a partir de amanhã, cuidem de seus quintais, né? Não deixe só em cima do vereador cobrar, em cima da administração municipal. Cada um faça a sua parte, que com certeza é deste modo que nós iremos diminuir aí o índice de infestação aí desse mosquito, que é difícil pegar na gente aí, derruba mesmo. Outra coisa também, senhor presidente, alguns pais me procuraram ali em frente ao Colégio Carlos Silva, mais precisamente em frente à casa do senhor ali. Tem um galho de árvore ali muito grande ali nos fios ali. Sabe? Gostaria aqui de pedir para mandar um ofício aí para o órgão competente para que faça a retirada daquele galho lá, que é um galho pesado, está quase encostando um fio no outro, os fios estão todos tortos. E ali passa a criança, passa os pais aí levando seus filhos para a escola. E está muito perigoso ali. Faz dias que está aquele galho ali já. Não sei se o senhor tem reparado aquele galho ali, mas as pessoas aí vêm procurando e estão com certo medo aí de cair em cima de uma criança ou de dar choque ali, sabe? Pegar fogo ali nos fios ali pela situação ali daquele galho ali, naqueles fios. Sem mais, só isso por hoje. Boa noite, presidente. Eu tenho visto aquele galho mesmo, viu, Wilson? Mas eu vou cobrar amanhã, que vamos ver se amanhã mesmo a gente tira aquele galho lá, tá bom? A palavra com o nobre colega vereador Alexandre Polonini. Boa noite, presidente. Boa noite, nobres colegas, vereadores, jurídico, secretárias, o público que nos acompanha pelo Facebook, pelo Facebook oficial da Câmara, pelo YouTube e pelos canais, os blogs aí. Bem, senhor presidente, amanhã, dia mundial do autismo, e mais uma vez nós não estamos vendo ações relacionadas ao autismo, assim como leis que possam ajudar as pessoas com o autismo, né? Eu trouxe aqui algumas informações para quem queira saber, né? O autismo, o símbolo, o significado dele é o quebra-cabeça. Ele representa a complexidade e a diversidade do transtorno espectro autista com o TEA. Suas peças de diferentes formas e cores simbolizam as características e habilidades das pessoas com autismo. A cor azul representa a maior parte do laço, né? É devido à incidência de maior caso com pessoas do sexo masculino. Então, para que nós possamos criar leis que possam definitivamente ajudar as pessoas com autismo, beneficiando-as sempre e em todo momento. Senhor presidente, hoje saiu no portal Transparência contrato da Santa Casa, dia 27/3 de 2024, R$ 2.460.000. Equivalente a R$ 205.000 por mês. E novamente, senhor presidente, nós, vereadores, não sabemos como está sendo gasto esse dinheiro.
novamente, senhor presidente, eu venho aqui cobrar de vossa senhoria para que faça com que apresente as prestações de contas dessa entidade e de todas as outras que recebem dinheiro público. Isso aqui é dever nós, vereadores, cobrarmos e saber se esse dinheiro está sendo investido de forma correta, saber se o povo de São Pedro e Ivaí está tendo um retorno à altura do valor investido. Eu acho o mínimo. Já cobrei isso aqui diversas vezes, senhor presidente. E até hoje não foi nos apresentado planilha alguma. Com relação ao que foi falado pelo vereador Hildo. Reunião extraordinária para decidirmos a criação de 17 novos cargos em comissão no município de São Pedro Ivaí. Pergunto ao senhor, senhor presidente, por que não fazer uma reunião ordinária? Para a população não saber que por entre linhas está sendo esses cargos com salários de até quase R$5.000. Diretor do Departamento de Tecnologia, Inovação, Informática e Segurança. Ora, senhor presidente, o que vai ser isso aqui? Uma pessoa para monitorar as câmeras de segurança, como foi falado na reunião extraordinária na quinta-feira. O que muda para o povo de São Pedro e Ivaí se tendo uma pessoa vendo as câmeras? Não muda nada. Para a questão de segurança não muda nada. Mudaria, e eu estaria de acordo total, se tivesse terceirizado uma empresa que tenha os recursos necessários, os documentos necessários, para ajudar a monitorar e ajudar a identificar roubos, a identificar furtos, em conjunto com a Polícia Militar. Como o Hildo falou, diretor de comunicação de eventos, chefe de departamento, assessor de comunicação, chefe adjunto de comunicação e eventos. São coisas que entristecem. A gente sabe que o ano eleitoral está aí e acredito que estão fazendo muito por essas pessoas. Acredito que já tem os nomes, né, para certos cargos, mais de R$50.000, cunho político eleitoral praticamente explícito. Poderia ser investido, como o vereador Hildo falou, no reenquadramento. Poderia ser investido na negociação dos professores, onde falou que não tinha o valor para aumentar. Poderia ser um maior reajuste para os funcionários do que só a inflação. Acredito eu, senhor presidente, que mais 17 cargos, mais o processo 14/2024, dispensa eletrônica 3/2024, concurso público. Nada mais dita do que em ano eleitoral pode tudo, o que não pode é perder uma eleição. Vamos lá, senhor presidente. Fiz um relatório aqui e acredito que nós, vereadores, temos que estar sensibilizados. E a pergunta é, o que está acontecendo com São Pedro Ivaí? O censo 2010, nós tínhamos 10.167 pessoas. O censo 2022, 8.690. São 1.477 pessoas que foram embora de São Pedro Ivaí. 14,52% do povo foi embora de São Pedro Ivaí. Desse período todo, são 14 anos da administração da prefeita. São 14 anos. 11 foi na administração da prefeita. O que nós tivemos? Quebra na geração de emprego, empresa fechando, demissões em massa, Renuca na situação que se encontra, pessoas indo embora para Grande Santos, falta de valorização, como o vereador Hildo falou,
pessoal que faz faculdade, são capacitados, não são valorizados, e quem assume os grandes cargos do município de São Pedro Ivaí são pessoas que vêm de fora, que levam o dinheiro que recebe aqui e gastam em outros municípios. Para piorar essa situação, senhor presidente, nós estamos aí com o Banco Bradesco fechando as suas portas em São Pedro Ivaí. Não sei quanto tempo faz que o Bradesco atua em São Pedro Ivaí, mas não é pouco. A minha conta mesmo são de 23 anos. E o que que vai fazer com essas pessoas, esses idosos que recebem seu benefício ali? Vão ter que ir para a Jandaia? Daqui a pouco vão ter que colocar um ônibus para levar o pessoal para a Jandaia para receber o seu benefício. Então, a gente vai analisando os fatos. Fatos são dados. E a gente vê que tudo isso são alguns conchavos, algumas promessas. E eu acredito que temos a relação dos cargos que foram feitos, temos alguns nomes que já analisamos que provavelmente vai assumir esses cargos. Iremos procurar o Ministério Público, sim, e comprovar que esses ajustes que estão sendo feitos ferem a Lei 9.504 de 97. Faz uma pesquisa, senhor presidente. Vai na avenida e pergunta o que as pessoas acham desses 17 novos cargos que foram criados de forma em reunião extraordinária. Você conversa com todos, mas com todos mesmo. Ninguém é a favor. Mas, como se diz, passou pela Câmara. Eu tenho minha consciência tranquilo que eu estou trabalhando em prol do povo, do melhor para São Pedro Ivaí. Não acho que é de suma importância a criação desses cargos em ano eleitoral. Se tivesse feito em 2021, a gente poderia constatar que era uma forma diferente, mas não é. Então, senhor presidente, para finalizar, o que eu acho que é necessário para São Pedro Ivaí é um choque de gestão, antes que a cidade afunde cada vez mais. E também a participação do vice-prefeito, que agora é meu amigo, mas dentro de 3 anos e 3, 4 meses aí, para São Pedro Ivaí não fez nada, sem mais. Viu, Alexandre, de repente tem muita gente que não sabe, mas sexta-feira foi levada uma mudança para a Floresta, sexta. Sábado, outra para a Floresta. Domingo, outra para Maringá. Isso que só eu sei. São 3 mudanças. Em 3 dias, 3 mudanças. 3 famílias foram embora de São Pedro. A palavra com o nobre colega vereador Carlos Eduardo Prado Martins. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres vereadores, secretários, nosso jurídico. Aqueles que acompanham a transmissão pelo Facebook e também pelo YouTube e através da Rádio 105.9. Senhor presidente, semana retrasada, eu fui procurado a respeito também, até que semana passada o vereador comentou sobre umas abelhas que tinha ali no bosque, né? Até uma pessoa, um cordeiro que mora ali perto, que ele veio comentar comigo. E eu tinha procurado o Carlos para falar a respeito disso. E o vereador cobrou também, né, na reunião passada. E aí eu tornei essa semana conversar com ele. E ele disse que estava com um problema de esperando um MUC para poder ajudar na remoção daquelas abelhas, que essa semana já estava procurando para resolver esse problema até mais tardar para sexta-feira ou talvez até no sábado. Outra coisa, senhor presidente, sobre o reenquadramento, lógico, que é uma preocupação de todos nós vereadores, né, que isso já vem há muitos anos que a gente escuta todos os vereadores cobrando, agora nesse mandato também, de novo. Teve um requerimento que foi enviado para o executivo, né, sobre a respeito, se não me engano, eu acho que foi o vereador Vils que mandou esse requerimento,
Então, lógico, repito de novo, é uma preocupação nossa de todos os vereadores, mas nós devíamos também aguardar essa resposta, né, para poder também depois discutir sobre o que vem acontecendo que, dessa demora e o que está acontecendo do reenquadramento dos funcionários, que é muito importante para todos os servidores. Outra coisa, senhor presidente, é que também que falo, né, sobre o concurso, esse concurso público que está para ter agora, nesse ano de 2024, né, como foi dito, ano eleitoral. É, mas também eu posso estar enganado, mas eu posso procurar saber certo que se em 2020 também foi feito um concurso. E será que naquela época também foi cobrado tanto assim? Por que fazendo neste ano, nesse último ano, né, que também foi feito, se não estou enganado, o concurso foi feito em agosto de 2020. Então, isso também, né, é outra coisa que a gente devia ver sobre o porquê no último ano, né, que foi feito em 2020, mas agora está sendo cobrado, porque está sendo feito agora, e é uma coisa que já vem a população cobrando há muito tempo também, e agora resolveu fazer, tem essas cobranças. E outra coisa também sobre o que o vereador Alexandre acabou de dizer sobre a geração de emprego que vem caindo, realmente caiu no nosso município, principalmente por causa da usina, né, que teve aquela quebrada, que ela deu, até teve dando prejuízo para muitos agricultores aqui, inclusive o vereador Wilson. Eu acredito que ele é um deles também que teve esse prejuízo. Mas isso também foi essa quebra, né? Essa baixa de emprego nos municípios, isso aí foi em geral também, né, senhor presidente? Lógico, São Pedro, ela dependia muito da usina e teve uma quebra maior, que teve muita gente que dependia da usina e teve que procurar serviço em outro lugar, porque não fizeram um trabalho, né, para nos últimos, sei lá, 8 anos, 10 anos, para tentar livrar, ter outro serviço além da usina da Vale do Ivaí. Mas agora, com certeza, com esse novo secretário, a gente está acompanhando também. Ele é um ótimo secretário ali da indústria e comércio, vem correndo atrás, o senhor sabe disso, procurando atrás de barracões. Inclusive, até ele deve ir, eu acredito que de amanhã para depois, atrás de mais barracões. Isso é um trabalho que a prefeita ela vem querendo dar continuidade para tentar trazer esse pessoal de volta a ter um bom serviço aqui no nosso município. Sem mais, senhor presidente. A palavra com o nobre colega vereador Cláudio Donizete Ramos. Senhor presidente, boa noite. Nobres colegas vereadores, jurídicos, secretário, povo que nos ouve através das redes sociais, rádio. Senhor presidente, eu gostaria aqui de fazer das palavras do nobre vereador Wilson a questão da dengue. E sempre, quando eu trabalhava na coleta seletiva ali de reciclagem, a gente percebia, quando a gente contornava ali aquele conjunto ali, o Barbacena, para sair até lá no Trevo, a jogação de muito lixo ali naquela beirada ali, a roça ali, do seu Celso, até sair lá. E esses dias eu passei lá e continuo ainda. Pessoas vêm do sítio, passam ali, joga aquela quantidade, tudo quanto é tipo de lixo. Lá tem copo, lá tem galão, tem litro, tem tudo. De vez em quando a prefeitura vai lá, faz um trabalho lá, limpa tudo, joga tudo. Mas eu creio que é uma falta de conscientização da população que faz esse trabalho. Porque se esse lixo aparece lá na calada da noite, lá na madrugada, é porque alguém passa lá e joga. E é muito. Muitas vezes até resto
de construção, com todo esse tipo de coisa. E a gente sabe da, como que está essa questão de epidemia de dengue e tudo, então que essas pessoas que têm um pouco de consciência, que se já está vindo até ali, anda mais 500 metros, leva lá no aterro sanitário lá, dispensa lá, tá? Então, vamos não só cobrar do poder público, porque a dengue é uma questão de uma união da comunidade, né? Então, a gente tenta fazer no quintal, o vizinho tenta, algum outro, mas agora as pessoas fazer um trabalho desse, sair do sítio com o teu lixo e vir jogar logo na entrada da cidade. Então, a gente, né, vem aí fazer essa cobrança, que as pessoas tomam a questão de juízo, né? Para ver se a gente consegue dar uma baixada nesse índice aí. E também a questão também de amanhã ser dia do autismo também, né, que nem o vereador Alexandre sempre cobra muito essa questão. E eu estive conversando final de semana com a prefeita, ela está indo, essa madrugada está indo para Curitiba para participar de um evento grande que vai ter lá em Curitiba sobre a questão do autismo. Questão de captação de recursos, verba, palestra, essas coisas todas para estar aqui. Ela disse que o município da gente está tendo muitos casos, né? E cada vez se aumenta mais, né? Tem o diagnóstico, tá? Então, ela falou que quer ir, quer participar para estar sabendo o que é os benefícios que vai estar tendo, o que pode estar vindo de recurso. Então, ela quer estar a par dessa palestra, dessa reunião, para estar mais ou menos tendo conhecimento da causa, né, senhor presidente? E outra coisa também, fazendo jus também da palavra do Carlota, também desse negócio do emprego, da usina, tudo, né? Nós, no começo do mandato, nós votamos aqui um parcelamento da própria usina devendo 1 milhão, acho que 900 mil, não sei se recordo, e não sei quantas prestações lá, em 90, não sei quantas prestações, e pelo que eu fiquei sabendo, não chegaram a pagar nenhuma. Então, não é só o pessoal que teve esse déficit de falta de emprego, até a nossa população, a cidade em si, né? Porque uma verba, um recurso desse aí de 1 milhão e 900 daria para muito benefício para a comunidade, né? Então, isso daí é uma questão que afetou tudo, não só a questão de emprego, mas a questão da gente também, né? Porque são os impostos que foram deixados de pagar, né? Foi feito esse parcelamento aí, não honraram com os compromissos. E isso daí é uma coisa que acarreta todo mundo, né? Então, a gente sabe disso aí. Parece que estava para ter uma reunião e eles estão vindo aí na prefeitura. Não sei se chegaram a vir, se ia tocar no assunto dessa renegociação novamente, mas a gente torce para que haja uma solução, né? Que a gente, pelo que a gente sabe, diz que eles, as outras usinas que eles têm lá no estado de São Paulo estão em boas condições, né? Quem sabe, então, eles dão uma olhada para cá e tentam dar uma melhorada que possa, aos poucos, voltar a melhorar para todo mundo, né, senhor presidente? Seria só. Muito obrigado, senhor presidente. O Cláudio, da colega aqui, falou a respeito dos lixos que o pessoal joga para todo lado. Você acredita que ali depois do matador, depois da ponte do Cambará ali, depois do matador, não sei quem é que teve coragem de encher um bag de roupa, entulho, um bag daquele que pesa 900 quilos de entulho, roupa, e jogou depois da ponte do Cambará ali, sujando uma matinha que tem ali. Até vou pedir pro Carlinho lá, o encarregado do barracão, ver se ele consegue que o Toyota lá e catar. Deve dar uma Toyota cheia. A palavra com o nobre colega vereador José Batista Messias Filho. Senhor presidente, boa noite, senhor presidente, aos nobres colegas, às nossas secretárias, ao nosso jurídico, né? E a todas as pessoas que estão ouvindo a rádio e também acompanhando aí pelo site da prefeitura, né? E também agradecer a Rádio Comunitária por estar transmitindo essa sessão aí para o povo, né? O senhor presidente, nós vem sempre cobrando aí da administração, né? Não só eu, todos os vereadores pedindo aí sempre sinalização, placa. E a gente percebe que ali no nosso conjunto lá em cima, chamado 7 conjunto, vamos dizer, mas lá no conjunto que eu moro, Vigílio Seco, eles estão colocando as placas certinhas, estão sinalizando, vão colocar as faixas, pedestre, tudo bonitinho. Isso é importante. E a gente tem que elogiar também a equipe aí. Eu falo assim do barracão, né? Que envolve ali o Gil e o Carlinho e os demais que prestam serviço. Eu acho que isso aí é uma coisa bacana, simples, barato. E que vai ficar bom. A população precisa de ter indicação certinha, essas placas tudo bonitinho.
Então é fazer uma ou outra. Antes tarde do que nunca, né? Então a gente tem que agradecer. E também, senhor presidente, a gente falando de usina, eu falo que aqui todos nós sabemos um pouco da situação, mas eu vivi, vamos dizer assim, o primeiro emprego meu registrado foi na horta da usina. E a gente viveu momentos bons ali, percebendo o investimento que na época o senhor Jaime Batilongo fazia. A gente não ficava por fora de investimento, só era trabalhar mesmo, braçal, então a gente não sabia nem o que estava acontecendo. Mas se via falar que ele andou perdendo até fazenda, perdendo não, vendendo fazenda na época para investir na usina. E ele foi um homem que ajudou muito o nosso município, gerando emprego, preocupava com vamos dizer assim, parreiral de uva, granja. Ele se preocupava muito em gerar emprego para o nosso município, né? Vamos dizer assim, tanto é que teve a parceria da época do senhor Severo Seco, que ele era prefeito. Mas as coisas foram mudando muito, né? Eu lembro que em 97, 96, quando parou a horta, 96 para 97, a usina estava em crise, entendeu? Estava em crise e foi, cortou tudo, um monte de despesa. E depois a usina deu uma ribada, a Coperval, a gente sabe que teve dificuldade, e hoje a Coperval está bem. E nós temos uma usina aqui, que eu já tive várias usinas, a gente presta serviço por aí. A nossa usina é uma das usinas mais bem localizadas que tem no Paraná. Não vou dizer que é a mais, mas é uma das mais, né? Vamos dizer assim que a gente não pode ficar falando de família, de pessoas que já foram, e até de alguns que estão, que faz parte. Mas quando os indianos negociou a usina, eles negociaram na boa fé. A gente sabe que você é um cara negociante aqui, quem a pessoa nunca faz um investimento para poder jogar dinheiro fora, né? Mas a gente acompanhou a situação da usina no geral e a gente sabe que teve muitas percas, muita dificuldade em usina que investiram e não produziu, e parou, né? Investimento de valores que absurdo, a gente sabe disso. Então, desanimou eles que são investidores. E a gente imagina isso também. Não estou falando aqui uma coisa que eu tenho certeza. Entrou em dificuldade. E hoje estamos passando por um momento que eu falo a verdade para você, que para quem acompanhou, que nem eu acompanhei, né? Muito triste. É triste demais de ver uma situação dessa. A gente perceber que está tirando uma cana daqui de dentro da nossa usina e levando para Coperval. O fundamento disso aí a gente não tem a certeza, houve, mas não tem certeza, entendeu? Sabemos a dificuldade que a usina veio passando por investimento que não, vamos dizer assim, desanimou. Tanto é que a outra usina lá está bem, essa aqui a gente está vendo que não está bem hoje, né? A gente percebe aí um grupo forte aí arrendando mais terra, que o agricultor está passando por um momento difícil e está sendo um momento que as usinas que têm condição aí por perto acabam pegando terra. A gente gostaria que essa usina nossa levantasse. E temos que ter fé nisso. Entendeu? Só que aí não vamos culpar a administração por esse motivo. Não vamos culpar a administração por esse motivo. Entendeu? A gente sabe que tem muito investidor forte dentro do nosso município, pessoas que têm condição financeira, que podia fazer igual a Coperval. Entendeu? Que ajuntou. Eu estou falando da usina porque foi tocado o nome da usina. Então eu preciso falar porque a gente convive ali. Entendeu? A gente vê a tristeza que está essa usina parada. Mas, agora, todo mundo culpa a administração. Eu não estou falando dessa aqui não, eu estou falando de todas que já passou pelo município. Mas por que não observa as coisas da maneira correta? Enxerga pelo ângulo certo, que vai saber o que fala, né? O que que a administração pode fazer? O que os outros municípios também que tem cana estão fazendo? O que foi falado agora há pouco, que inclusive o Marcos falou aqui.
A usina entrou em recuperação judicial. Todos estão dando apoio. É terceiro dando apoio. Alguns produtores ainda, mesmo que sofreu com falta de pagamento, dando apoio. Entendeu? E o município também fez a parte dele. O município também fez porque assinou um acordo. E eu tenho certeza que se vier, mesmo que está devendo, com o compromisso que o município tem com o emprego, se vier, vai assinar de novo. E nós aqui da Câmara, com certeza, se for depender da Câmara, que já dependeu, né, já falamos, já esses dias aprovamos, se tiver que... Eu acredito que o município já perdeu com arrecadação e vai continuar perdendo, mas o povo precisa trabalhar. Mas o fato da usina, a administração não tem culpa. O fato de repente, ser pouco emprego no município, também depende do investidor. Não depende da administração. A administração faz o que pode, né? Agora, o caso, eu falo para você, eu acredito muito, porque eu tô percebendo aí que tem pessoas que têm interesse nessa usina nossa. Eu não sei se os indianos têm interesse de dispor dessa usina ou o que vão fazer. Mas com essa usina, se tiver um investidor certo, com estrutura certa, e conversar com o pessoal do... Porque antigamente, quando começou a usina, o pessoal do município fizeram, vamos dizer assim, eles foram investidor também. Cada um tinha uma açãozinha na época, né? E vamos dizer que dessa forma aí levantou a usina. Criou-se uma usina dentro do nosso município. Só que agora é muito mais fácil todo mundo virar as costas, ver a dificuldade, mas só que, vamos dizer assim, não confia pelo fato de a usina ter entrado em dificuldade e deixou muitos fornecedores sem receber. Hoje sabemos que estava em dificuldade também lá em São Paulo e hoje está bem, né? A esperança da gente é que aqui também seja assim. Sempre tem alguém que aproveita de situação. Eu não sei como que foi, mas infelizmente nós aqui hoje perdeu. Eu sei que a usina estava em dificuldade, mas perdeu praticamente aí 90% da terra de cana. Umas canas boas que estão saindo daqui, indo para outro município. E quem que tem culpa disso? Administração? Não tem. Então me desculpa aí, todos nós somos um amigo, parceiro aqui. Mas não tem culpa disso, não. Agora, o fato de criar cargos, realmente a gente tem que ser realista. Para mim, que o criar cargos estava sendo por dificuldade de contratar pessoas, né? Nós sabemos aqui que falta motorista, aí terceirizou com empresa, que eu também vou falar a realidade. Eu, quando falaram que terceirizou o transporte escolar, eu pensava que fosse gente aqui do município. Porque, na realidade, tem pessoas aqui no município que prestam serviço, que, inclusive com essa dificuldade da usina, nós terceiros, estamos passando uma dificuldade grande. Assim como hoje todo mundo tem os seus problemas, como os agricultores têm, nós também tem. Então, eu sou a favor da terceirização. Mas eu gostaria muito, eu estou falando, não estou misturando, só estou falando, que investisse mais no povo do nosso município. Isso é uma realidade. Sabemos que tem a licitação, sabemos que tem que passar por licitação, de repente licitação não é o município que ganha, pode ser outro município que vai ganhar. Mas se tivesse um jeito de passar por essa Câmara aqui, já que nós resolve, vamos dizer assim, boa parte do que é lei municipal. Então, se passar pela Câmara, fala, escuta, os vereadores, vocês aprovam aqui para que nós pegamos, não vou citar nome de ninguém, porque tem vários terceiros aqui na cidade nossa, que inclusive tem ônibus, e que poderia estar prestando serviço aqui, carregando nossas crianças e sabendo até quem que é os pais das crianças. Eu tenho que ser realista, que eu acho que nós tínhamos que fazer trabalho dessa forma. Agora, o caso de criar cargo, se for pelo bem do município, se for para contratar mais pessoas para legalizar essa situação, eu concordo também, sem dúvida nenhuma, e até votei a favor, né? E agora, vamos dizer assim, o questionamento de cada um tem que ser com boa fé. Essa questão de pensar assim, ah, mas escuta, tem que sair outro, tem que pôr outro, isso aí não cabe a nós aqui na Câmara.
Cabe o povo analisar. Hoje, por exemplo, eu recebi vários elogios da saúde aqui em São Pedro. As pessoas vêm falar para mim. É momentâneo? Não é, porque já faz muito tempo. Eu mesmo, nós aqui sempre tivemos problema com a família da gente e aqui em São Pedro sempre atendeu nós bem. Então nós também temos que lembrar das coisas boas. E eu falei aqui sobre a usina e meu coração aperta, porque foi o primeiro emprego meu, foi na horta da usina. E eu gostaria que aqui na nossa cidade tivesse pessoas que tiver, que têm condição, que se fizesse uma reunião com os indianos, ver a situação que eles estão, se eles têm condição de bancar, e juntar todo mundo e investir e levantar essa usina nossa. Porque não é o município que vai levantar. O município, a gente sabe que aqui, vamos dizer assim, falando em administração, a administração tinha. Na época do, vamos falar assim, eu vou falar porque não tem problema de falar não. Quando o Valmir era vivo, todos os pés de cana que tinha aqui, na propriedade deles, ia para a usina. Você entendeu? Agora, cada administrador pensa de uma forma. Né? Agora, não, ninguém se mexe. Todo mundo só cutuca. Mas eu acho que nós, de dentro do município, tem que se preocupar e tentar ajudar. E procurar investidor, que nem nós temos hoje aí o secretário aí de dos comércios, entendeu? Que já foi falado aqui várias vezes, que ele é um cara que procura, vai atrás e ver o que o município pode fazer, né? Senhor presidente, é só isso por enquanto e muito obrigado. O nobre colega vereador Zé da Horta, a gente vê ele falar da usina e fica empolgado, né? Para a usina não quebrar, a usina não parar. E ele trabalhou tanto tempo naquela usina lá, a gente sabe do teu pensamento, Zé. A gente, eu passei hoje aqui no Domingo Português, que cana bonita que o Domingo está colhendo aqui na Fazenda São Luís, é a coisa mais linda aquela cana lá, né? Podia estar vindo aqui para São Pedro, a Copervó, as canas da Copervó tão bonita, né? E a usina aí, faltando um emprego aí, dispensou muita gente. E a respeito também do Zé falou, a respeito dos cargos aí que a prefeita está criando e criou os cargos. E o Alexandre falou por que não foi aprovado no plenário. Mas se tivesse sido aqui, a votação fosse no plenário, ia ser aprovado da mesma maneira. Eu acho que a prefeita está criando cargo porque ela está administrando bem a cidade. Ela tem condições de pagar, o salário está em dias, então a gente não precisa só culpar a prefeita e a respeito dos cargos, né? E ela sabe o que está fazendo a prefeita. A palavra com o nobre colega vereador Marcos Aparecido Bernardes. Boa noite, senhor presidente, nobre colegas vereadores, ao nosso jurídico, as pessoas que nos ouvem através da 105.9 e demais meios de comunicação. Senhor presidente, também gostaria aqui de fazer das palavras do Zé as minhas, quando se diz respeito na questão de emprego. A gente está aqui, eu estou aqui desde 2011, trabalhei na usina de 95 a 98, e a gente vê todo o processo que ela veio passando. Comprou aquela usina ali de Cambuí ali, comprou aquela usina que tem ali, não sei se é Minas, Goiás ali, foi na onde ali que ela começou a se quebrar as pernas. Não sei se foi um mau gerenciamento de quem trabalhava lá, mas daí para cá foi se afundando. E a gente sabe a quantidade de gente que trabalhava ali, de pessoas que trabalhavam ali, a quantidade de agricultor que arrendava a terra para ela. Hoje a gente vê que a maioria estão tudo com lavoura branca. O senhor, o vereador Wilson, tinha cana, acho que deve ter até hoje, deve ter dinheiro para receber lá. E como o Zé falou, não é culpa da administração que o nosso município vem passando. Na realidade, a gente está correndo atrás é de gerar emprego. Aquele barracão, aquele parque industrial ali, ó. Tá certo que na gestão passada a gente ficou 2 anos aí paralisado com pandemia. Mas se a gente tivesse feito a infraestrutura lá, que ficou quase toda pronta, tivesse dado uma adiantada naquilo lá, que hoje a gente sabe bem ali, vai ficar mais quase 8 milhões para fazer infraestrutura, que vamos dizer assim, não teve como fazer na gestão passada e está se fazendo agora,
e vai gerar emprego ali. Eu garanto para o senhor que ali dentro de 2 anos, 3 anos, aquele ali vai estar tudo cheio de barracão. Da forma que a prefeita vem trabalhando, dos projetos que ela vem fazendo, que o nosso secretário de Indústria e Comércio vem fazendo. Então, não é culpa da prefeita e de nenhum prefeito o desemprego aqui no município. Eu acho assim, para levantar o emprego no nosso município, o que, que tem que se fazer? Muito respeitosamente, o senhor que tem bastante terra, o vereador Wilson, a gente tem aí fazendeiro grande, Henrique Pegorário, isso tinha que se unir, fazer uma união e conversar com a diretoria da usina e levantar a usina. Aí sim gera emprego no município. Hoje quem que gera emprego? É o senhor, a família da prefeita, o seu Ademar Magri. Se não for isso aí, é o que a gente está correndo atrás. Atrás de barracão para apanhar a costura. Onde tiver que gera emprego ali, 10, 15 empregos, nós estamos atrás. No mandato passado, o vereador Hildo lembra, a gente foi na GT Foods, atrás de emprego, foi na Aurora. Porque a usina veio decaindo, aquele monte de gente atrás de emprego. O nosso papel aqui, eu tenho certeza que cada um faz ele bem aqui para ajudar o nosso povo no que for preciso. Inclusive a prefeita, não é culpa dela ter esse desemprego no município. Nós estamos lutando e correndo atrás. E com certeza a gente vai conseguir, sim, se Deus quiser. E outra coisa, esse projeto que veio de cargo, senhor presidente, passou pelo jurídico, ele é constitucional, e teve 7 votos a favor dele, e é necessário. A gente sabe ali que a gente sempre cobra segurança. Essa pessoa que vai trabalhar no monitoramento vai ajudar, sim, na segurança. Inclusive a polícia, que não fica ali no batalhão direto, ele vai estar monitorando as câmeras durante o dia, ou se não der para ver hoje, ele vê o que aconteceu hoje, amanhã, depois. Vai estar ajudando, sim, a nossa segurança. E vai estar andando no município em volta, vendo o que está acontecendo, o que está de errado, ajudando na segurança, é necessário. A gente está criando 2 cargos aqui também, é para aquele projeto que a gente, da família colhedora, é necessário, que precisa. Não é questão que ela está criando cargo aqui para colocar fulano ou fulano ali para ganhar voto lá na frente. São necessidades. O MP, até o MP cobrou dela. Aqui tem uns negócios aqui que é equiparação de salário, que era um salário de um valor. Aí eles determinou que fizesse tudo um preço só. Então, o que ela está fazendo aqui é o Ministério Público que determinou. E é constitucional. E tem vários cargos aqui, tem cargo aqui que está aqui criado aqui, que vai ficar vago, tem cargo aqui que é de gente que vai aposentar, que futuramente vai precisar. Não quer dizer que ela vai gastar esses 50 mil reais. E a gente parabeniza ela também pelos 10% de aumento real que deu aos professores. A gente sempre luta pelo o melhor, e foi o que o Alex, que é o financeiro dela, junto com o Devaldo, dissesse que ela podia pagar, não podia pagar mais, não ia ferir o município. Então, ela vem trabalhando de acordo. E a gente sabe também que tem o concurso público, que está subindo para licitação. Então, esses cargos aqui vai ser usado até que o concurso público saia. Então, não é assim que ano eleitoral, que quer dar cargo e pegar voto e não sei o que. Ela não precisa disso. Ela está no 3º mandato aí. A política passada, ela ganhou a política com 80% da população, aprovação. E se for candidata de novo, como se diz, é o povo que vai julgar o trabalho ou não. E nós aqui, eu acho que é democracia. Uns são contra, outros são a favor. A gente já aprovou vários projetos em reuniões ali dentro, na gestão passada, em outras gestões. Então, é de praxe. Seria isso, senhor presidente. Muito obrigado. A
palavra com o nobre colega vereador Marcos José Barbosa. Presidente, secretários, nobres vereadores, ouvinte da 105,9. Só para comentar, seu presidente, sobre da árvore que o senhor estava falando em frente do barracão do senhor ali, então gostaria que o senhor encaminhasse ele também lá em frente da minha propriedade lá, da minha casa. Hoje à tarde, agora que começou o vento, aí começou a dar fogo nos fios lá. Então que o senhor visse com eles também lá para estar cortando a árvore lá, os galhos, que os galhos cresceu daquela árvore em frente lá e embaraçou nos fios, até deu saiu faísca de fogo lá, que os fios, tá, os galhos, tudo cresceu, né? Então também pudesse o senhor colocar que eles cortassem com urgência lá, que senão vai acabar o pessoal ali ficando sem energia. E todos os amigos, vereador que falou aí, a gente sempre está apoiando. Hoje eu não estou muito legal. Essa semana fiz um exame e constou da próstata minha um tumor, né? Amanhã eu vou estar indo em Arapongas, passar para o médico lá, não sei se eu vou ter que fazer uma cirurgia, que deu no exame meu, né? E constou um tumor. Então, que eu peço hoje a todo mundo que ouviu essa sessão, né, que ore por mim, né, que Deus me abençoe, né, peço o apoio de vocês todos, que a gente não fiquei muito abatido a partir de sexta-feira, quando eu tive o resultado, mas Deus é mais, né. Então, peço a colaboração da população de São Pedro, que ore por mim, que se Deus quiser, eu vou vencer isso daí. É só isso, meu muito obrigado a todos os ouvintes. Mascate, tomara que dê tudo certo para você, mas vai dar certo. Você pega firme com os médicos lá e tudo vai dar certo para você. Boa tarde. Palavra com o nobre colega vereador Marcos. Eu até estava na pauta aqui, tem que encaminhar o ofício para a Sanepar, senhor presidente. Lá no Distrito Marisa é o terceiro final de semana que chega no sábado, a água acaba. E está causando muito transtorno lá. Porque dia de sábado, que é o dia que a mulherada tem ali para limpar suas casas, lavar sua roupa. Então eu gostaria que esse ofício tivesse como encaminhar com urgência. Para a gente ter uma resposta do que está acontecendo. Porque todo final de semana acaba a água lá. Todo final de semana. E eu me consolidizo aqui com o vereador Marcos. Eu desejo que Deus abençoe você e faça tratamento, que vai estar tudo certo, viu, vereador? Não havendo mais ninguém que queira se manifestar, em nome de Deus, agradeço a presença de todos, dando por encerrada a sessão. Boa noite a todos.